A Liga de Futsal de Famalicão e a Associação de Futebol de Salão Amador assinaram um protocolo com a Câmara Municipal, a Federação Portuguesa de Futebol e a Associação de Futebol Braga, que tem o propósito de conferir a estas duas entidades famalicenses a possibilidade de organizarem provas e atividades desportivas. Com a assinatura deste documento, as duas competições passam a estar sujeitas às condições de homologação definidas pela Federação Portuguesa de Futebol, em que todos os participantes são portadores de seguro desportivo obrigatório e de exame médico. Estas premissas são para o edil famalicense Paulo Cunha um importante incentivo para que se registre um aumento do número de praticantes no concelho. Vem dar um apoio enorme às associações que no dia a dia se mobilizam para cativar cada vez mais pessoas para praticar desporto, independentemente das idades. Esta presença da Federação Portuguesa de Futebol dá um enquadramento muito importante e a Câmara Municipal tem procurado, ao longo dos anos, criar cada vez mais condições, não só do ponto de vista infraestrutural, mas a outros níveis. Há quem pense que falar em condições para a prática do desporto é só haver rings ou complexos esportivos. Não, é preciso muito mais do que isso. É preciso condições para que as pessoas possam fazer com comodidade, com conforto e com segurança. Questões do nível dos exames médicos, dos seguros, do apoio que é dado aos praticantes é fundamental para que as pessoas sintam que há cada vez mais razões para fazer desporto e há cada vez menos razões para o sedentarismo. São passos que estamos a dar para que também, do ponto de vista da saúde e da qualidade de vida, os famalicenses vivam melhor. A assinatura de protocolos deste cariz tem sido prática habitual da direção presidida por Fernando Gomes. O responsável federativo entende que estas parcerias são essenciais para criar melhores condições para a prática do desporto e para uma maior envolvência de atletas. Este tipo de protocolos tem uma importância fundamental dentro daquilo que foi as nossas definições estratégicas relativamente a este mandato. Todos sabem que estabelecemos um objetivo de crescer o número de atletas federados até 200 mil. Portanto, nós temos cerca, atualmente, de 170 mil praticantes desportivos. Nós sabemos que a realidade do nosso país, em termos da prática desportiva, não é rigorosamente esta que representa os atletas federados na Federação. E a partir de um conjunto de regras que foram definidas através de decreto, mas acima de tudo, numa preocupação muito grande do ponto de vista da segurança da prática, não só do ponto de vista dos exames médicos, mas também do seguro desportivo, procurar sensibilizar as diversas entidades que organizam este tipo de competições de recreação e lazer da importância de estarem integradas numa federação, na Federação Portuguesa de Futebol. A Associação de Futebol Braga foi uma das entidades intervenientes neste protocolo. O presidente Manuel Machado realça o trabalho de cooperação entre a federação, associações e autarquias para o fomento do desporto na comunidade jovem. Chegar a um consenso para fazer os protocolos para que toda a gente fique efetivamente confortável, consiga fazer e movimentar aquilo que é importante, que é a atividade física, nos jovens. Que é um valor indesmentível, não só no aspecto esportivo, mas cultural e social, mas com regras. E a partir daí também aquilo que o Sr. Presidente acabou de dizer, que estes atletas vão fazer parte da família de futebol português e internacional. Vão contar para o número de atletas inscritos nas associações e na Federação Portuguesa de Futebol. O protocolo é uma boa notícia para a Liga de Futsal de Famalicão, pois, defende o presidente Manuel Paiva, vai dar maior conforto aos atletas e respectivos pais. Protocolo, julgo não, tenho a certeza que vamos poder dar mais segurança aos miúdos, porque o nosso campeonato rege-se com miúdos dos 5 aos 14 anos e não tinham qualquer regulamentação e vai fazer com que os miúdos se sintam mais à vontade, os pais se sintam mais à vontade, porque com seguro, com as regras como manda a Federação Portuguesa, deixa os pais mais tranquilos. Julgo eu que é importante. Igualmente satisfeita ficou a Associação de Futebol de Salão Amador de Famalicão. O presidente José Alves fez questão de vincar o impacto deste protocolo junto dos jogadores que competem na prova. É sempre um impacto positivo porque é um estímulo e um incentivo à prática do futebol e criando estas condições, novas condições e por um lado também mais exigentes, só estamos a criar condições para que os atletas tenham cada vez mais vontade e mais estímulo para a prática do futebol. Liga de Futsal de Famalicão e Associação de Futebol de Salão Amador de Famalicão viram os seus campeonatos homologados depois da assinatura de um protocolo com a Câmara Municipal de Famalicão, Federação Portuguesa de Futebol
e à Associação de Futebol Braga.